Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Bem, galera, mais um vídeo hashtag Beers, pai. É o seguinte, cabeça. Muito obrigado aí, chegamos aí a 31 mil inscritos. Aquele abraço. E quem não é inscrito, por favor, se inscreva e nos ajude. Então, o vídeo de hoje é pra falar o quê? Umas coisas que eu tava reparando que... Não sei se vocês também repararam, que o pobre é inteligente. Tu fala, porra, o pobre é inteligente. Pô, o pobre é inteligente, sim. O pobre economiza. No banheiro, qual é o banheiro que tu entra que tu não vê um caco de teia pra arear os pés? Quando não é um caco de teia, é aquelas pedrinhas, entendeu? Também tem aquelas buchas, como é o nome daquelas buchas? Que tem nos matos? Sei lá. Que ela é verde, depois sei, espera secar. Ali parece que veio do sabuco de mim. É, parece aquelas do sabuco de mim mesmo. Fruteira. Fruteira mesmo aqui em casa não tem. Não tá aqui em casa, não tem fruteira não. Fruteira. Fruteira. Nem tem fruta, vai ter fruteira. Eu pago pau naquelas casas onde tem uma vasilha de avoador, outra de bolacha doce e outra de bolacha creme crack. Aqui em casa só tem uma que é de avoador, que só fica cheia no dia de feira, no domingo. Ela não serve mais pra nada. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Aí todo sábado a vasilha da voador sempre tá cheia. Aqui em casa o povo é uma draga. Minha irmã aqui faz bolo de manhã. Quando é meio-dia, não tem mais nada. Você só vê a bandeja lá na pia amolecendo. Vem que ele enche a pia de prato e deixa pra lavar no outro dia. E fica aquele montoeiro de prato, um bocado de borra de café. É umas panelas cheias de água pra amolecer, de comida. Uma coisa também que tu pode chegar na casa de muitos pobres aí, que tu chega na beira dos muros, tá um bocado de borra de café. Pasta, pasta parece que pintou de cal assim, ó. Porque ele tem preguiça. Porque o rico, quando ele vai escovar os dentes, ele vai escovar os dentes no banheiro. O pobre não, ele bota a pasta e sai, escovando e vagando no meio da casa. Aí a primeira parede que ele vê limpa, ele... E tu conhece quando o pobre é pobre como? Quando ele guarda sacola dentro de casa. Tu vai no restaurante, tu conhece o rico e o pobre. É a mesma comida, mas tu conhece que é pobre por quê? Porque ele come a comida primeiro e deixa a carne pra comer por último. Aí de longe quem vê fala, tu não come carne não, cara? Agora vocês falam, ah, Bis é mentiroso, fica falando na cara dele tem isso. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, aqui ó. O que que pai faz? Pai abre uns buracos, pega uns azulejos e vai fincando assim, ó. Aqui em casa não tem negócio de estante não, filho. Aqui ó, a mesa da cozinha tá aqui pra botar essa televisão zona. 104 polegadas. Aqui as paredes, aqui o retrato onde eu e mãe formou. Agora eu falo, que diabo é que pai bota uma cabaça na parede? Uma cabaça na parede. É um cabaço mesmo, botar uma cabaça na parede. Vou abrir a porta aqui pra vocês conhecerem mais a minha casa. Você fala, papá, os bichos é doido daqui mesmo, o povo da casa de Bires. É, pô, aqui ó, a capa do filtro, entendeu? Que a gente aqui tem que ter uma capa pro bujão de gás, tem que ter uma capa pros fios, entendeu? Os copos tudo de alumínio, tem que estar areadinho. Agora, isso aqui deveria estar no banheiro, que é um negócio de pasta. E mãe também economizou. Mãe pegou uma calça velha dela aí. Foi fazendo uns buracos aqui, entendeu? Pra encaixar as escovas. E aqui em casa tem 5 pessoas e olha o tanto de escova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 14 escovas. Olha o fogão onde é que tá. Mas a cozinha é lá, ó. A cozinha é lá, o fogão tá aqui. Ó. Armário.
tem nada. Só tem o mesmo ticket de alimentação e o cartão da Bolsa Família. Aqui, ó. Onde é que fica, ó, o bujão? E toda na casa de rico, o gás fica lá fora. Porque se explodir, que se foda pra lá. Que tá lá fora. Aqui em casa, não. O bujão fica é dentro. Se deixar fora, o povo rouba. A gente deixa aqui dentro. Mas se explodir também, tá todo mundo na casa do chapéu. Tem mais? Você já viu minha escultura aqui, que é onde a gente guarda nossas fotos, toda de recordação. Nossa estante é essa. Nós metemos uns pregos aqui, já era. O pote de avoador é esse, onde a câmera fica. Hoje não é sábado, se hoje fosse sábado, tava cheio. Eu não vou mostrar lá meu quarto, porque meu quarto é escuro, parece uma caverna de morcego. Aqui, minha irmã tá com medo. Vai mostrar essa desgrama assim. Olha o banheiro aqui, que só tem esse banheiro porque foi feito pela prefeitura. Então, deixa ele aí guardado. E onde você vê um banheiro branco desse jeito, é sempre banheiro de prefeitura. Aqui também tá o mata-bicheira, porque aqui em casa na cachorrada dá desgraça. Aí tem que ter os pratos aqui onde minha irmã tava lavando. Olha, igual tu falei, olha o tanto de panela preta ali, ó. Ela não deixa essas panelas, come hoje, aí vai lá e limpa uma panela e guarda. Não, amontoa aquela desgraceira de panela do caralho. Ah, bota lá, vamos conhecer ali dentro do meu banheiro agora. Aqui, ó, o varal, ó, o varal do Bires. Aqui, ó, olha lá a camisona do Bires lá do hashtag Desavesso, que mãe lava aqui é na mão, não tem porra de máquina não. Abre aí. Abre esse banheiro aí, menina. Minha irmã tá ali dentro, cagando, soltando barro. E a gente aqui não fala nem fazer cocô, não, igual o Riquinho, não. Nós falamos, vai soltar o barro mesmo. Aqui os baldão de pai botar água. Entendeu? Que nós faz tudo. Ah, Bis é mentiroso, dizendo na cara dele é isso, é aquilo. Não, é tudo verdade. Eu sou daqueles que mata a cobra e mostra o pau. Então você já viu aí minha casa, não vou mostrar a cozinha porque lá tá cheio de carvão, tá tudo preto. Então galera, esse vídeo aí foi a pedido aí dos meus fãs que queria conhecer minha casa, vocês conheceu. Agora nem eu tinha reparado aquela cabaça ali também, pai, é um cabaço de botar uma cabaça daquela pendurada na parede, mano. Eu queria mandar aí um salve aí pra Wanderson, aquele abraço, bro. Salve aí também pra Pedro Lucas. Aquele abraço, tamo junto. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui, porque é muita gente, entendeu? A gente esquece. Tomás Barretos, aquele abraço, cabeça. Então se você gostou desse vídeo, vai aí, curte, compartilha, comenta. Próximo vídeo aí, vamos mandar salve aí pra galera toda que nos assiste. Aquele abraço, tamo junto, família, hashtag.